Okay, I'm training with you. Já tenho foto dele. Come on. Pergunta-lhe. Suicide? Yes. Quem é que é o gajo? Bora! É o Bruno Alan! É a cópia do Bruno Alan! Estou eu. 3-2. Três, três. No, it's all of it's all. Isto don't test. Ele nem passou, lol. Só porque é um monte de merda. Era um monte de merda que anda aí e agora vem aí armar-se. A querer vir. Front arm. Come on. I'm the monster. Of caralho. Lolo, o gajo está atrás da casa, caralho. Oh, diz ele para descer para a praia. Come on. Come on to the beach. Come on to the beach. Isso, disse lá plage. Vamos à la plage. Ha ha.
Tira isso, Michel. Come on, come on, come on. É, I'm também, I'm... Dan, Dan, I'm used to bullets and you don't die. Come on, come on, come on, come on, come on, carol. E yeah, essa merda lá daqueles anúncios, caralho. Come on. Headshot. Olha o gajo a suicidar. Ah! Olha o gajo. Rage. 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 Toma. Estás de 4. Estás. Estás em deitado, caralho. Oh! Come on. Come on. Come on! Eu estou a gravar vídeo, puto! O pior é que eu estou a gravar vídeo, estás a ver? Come on, bro! Ah, suicide! Bombi! Levou vídeo.